Pessoal, esse é meu primeiro vídeo no YouTube. Tem um Palio G2, 4 portas, 1.8, aquele motor GM Flex. Um barulho na traseira lá de esquerda e eu não consegui descobrir de jeito nenhum o que era. Troquei amortecedor, mola, até bucha de suspensão foi trocado. Apesar que estava no tempo mesmo, estava com mais de 110 mil. Tirei o forro da tampa traseira achando que era o forro da tampa. Uou! Algum acessório aqui dentro solto e não descobria o que era. Achei que era até a fechadura aqui, não é? Achei que era a dobradiça da porta com jogo, folga, tem um mínimo de folga, também não é. Arranquei esses dois amortecedores, rodei com o carro, continuava. Andei com a porta aberta com o pano travando na porta, o barulho continuava. Olha o que era aqui, ó. Maquininha do vidro, cinto de segurança do lado esquerdo, com folga interna. Olha como ela bate. E esse barulho quando você está rodando com o carro é um barulho bem grande, viu? Mas graças ao meu empenho consegui descobrir o que era. Se você tiver o mesmo barulho também do lado esquerdo ou direito, antes de trocar amortecedor, mola, o que for na suspensão, até escapamento já estava quase arrancando fora e andando sem escapamento. Antes de fazer alguma coisa, verifique o cinto de segurança. E não adianta esticar ele não. Não resolve, você tem que dar um jeito de travar esse miolo interno, esse mecanismo, ou então arrancar fora. Anda com o carro. Parou o barulho, é isso aí. Do lado de cá tá com folga também, mas tem menos folga. Menos folga do que do lado de lá. Agora eu vou ver o que eu faço. Se eu troco, se eu desmonto. Eu preciso comprar uma chave, acho que é 17, para resolver esse problema. Mas graças ao meu empenho aí e a ajuda de Deus eu consegui. Você tá me deixando maluco já. Vai passar num buraco, um palito de fósforo e fazer puc, puc, puc. Cheguei até a arrancar essa parte do acabamento aí para ver se tinha uma coisa solta lá dentro. Uma dinamite, uma bomba, um step caído dentro da lateral do carro aí. Mas não tinha nada não, tava zeradinho. Fica aí a dica aí pro pessoal aí, antes de quebrar a cabeça que nem eu. Olha, começa pelo mais fácil. Vê se a porta não tá com folga, tampa traseira, né? Dá uma balançada na porta para ver se os pinos da porta não estão frouxos, solto ou desgastado. A dobradiça aqui da porta também, tampa traseira, dá uma verificada ver se não tá solta. O meu não tava, o meu tava tudo ok, era isso que me deixava maluco. Mas consegui. Aí fica a dica aí pro pessoal que tem um Palio também, G2, aquele bolha, 4 portas. Começou com um barulho estranho, esse barulho já vem uns 2 anos pra cá, a tendência foi aumentando. Chega uma hora que você perde a paciência, quer tentar descobrir o que é. Acho que o carro desmonta na estrada. Mas graças a Deus consegui. Fica aí então a dica aí pro pessoal aí. Falou? Até o próximo vídeo. Um abraço a todos aí.